Pessoal, a Ada voltou a estressar a mediana do canal de Keltner nessa agulhada dessa madrugada, mas vocês vejam que a gente fez o fundo em 0,57,32. Agora já está 0,57,81. Mas os fundos estão ascendentes desde a mega agulhada de 23 de fevereiro, que bateu 0,56,80. Depois, em 24 de fevereiro, 0,56,97. Nessa madrugada, 0,57,32. Ou seja, fundos ascendentes, desde 05680, 5697, 5732, fundos ascendentes, topos descendentes, essa cunha aqui fatalmente vai dar continuidade à explosão, que é a onda 3, que vai levar cardano para algo acima. De 0,85. Na projeção, a nebulosidade verdeada se mantém ganhando espessura, o que denota que as forças compradoras estão no total controle da Ada. Daqui a pouco eu volto com XRP, polkadot Kusama. E quem quiser sugerir, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.